Ó, eu jogo bastante aqui, ó. Aí depois eu vou só aqui, ó. Aí, ó. Espalho bem para ficar bem grosso, ó. O tijolo aqui, ele vai absorver a resina. Aí depois eu vou aqui só espalhando aí. Aqui, se pegar algum tipo de gordura depois, sujeira, é só lavar porque a resina vai criar uma capa, né? Protetora aqui nesse tijolo. Aí você aplica e vai esperando o tijolo absorver. E depois você retorna aqui, retirando o excesso, ó. Porque como eu for aplicar aqui esse uma demão, já tá bem feitinho, ó. Aí tira o excesso. Agora eu vou aqui pra cima, ó, todinho assim, ó. Não se incomode com esse pouco que fica, não. Tira um tanto bastante, porque o tijolo vai absorver. Essa é a função, é. Quer dizer, eu aplico assim, ó. Eu aplicando assim, uma demão só já vai ficar legal. E aqui na parte de cima, ó, já está enxugando aí, ó. Estou aqui finalizando aqui o nosso trabalho para a gente ir embora para São Paulo. E aqui a gente está passando um produto para não pegar sujeira nos tijolinhos e também dar um brilho melhor. Isso aqui é uma resina própria para alvenaria, concreto. E também outros placas cimentísticas, bloco de cimento, ó. Maravilha, passou, tirou o excesso. Chão que cair, gente, não tem problema, o produto é incolor, viu? Porque eu tô com pressa, porque hoje às 3 da tarde eu estou viajando para São Paulo, então tem um monte de tudo que fazer. Então aqui eu passo, ó, rapidinho aqui, ó, tiro o excesso, vem para cá, ó. Eu jogando bastante assim, a gente vai ter certeza que entrou em todos os poros da massa aqui, ó, os buraquinhos da massa. Então, essa aqui é a função, proteger o tijolo e a massa para não pegar gordura, gente. Vai deixando o seu like, se inscrevendo no canal. Até o próximo vídeo, até o próximo desafio de outro trabalho. Esse aqui, a minha parte aqui já está concluída. Porém, falta mais algumas coisinhas. Falta pôr o chaminé e falta pôr o granito. Veja bem, então aqui após meia hora, ó, o produto já enxugou. É bom que aqui embaixo está um pouco úmido ainda, ó. Então enxugou,
aí cerca de 1 hora, 2 horas, se tiver calor, pode aplicar outra demão. É melhor aplicar no mesmo dia do que deixar para outro dia, porque deixando para outro dia o produto vai secar, aí fica difícil da gente aplicar a segunda demão. Então eu aconselho aplicar no mesmo dia. Então aqui a gente colocou aqui, ó, bonitinho. Aqui embaixo eu não apliquei, porque não vai dar tempo, eu estou indo embora, ali embaixo também não apliquei. Vou deixar aqui o produto para o meu cunhado aplicar a segunda demão e também aplicar onde eu não apliquei. Depois o meu cunhado vai arrumar um pedreiro para fazer aqui embaixo com concreto. Aqui a chapa é pequena, já deixamos com uma chapa maior. Enquanto não compra outra, deixei aqui o espaço. Ele vai comprar uma chapa de ferro de 1 centímetro de espessura, da espessura da chapa, e encaixa lá dentro certinho. Eu deixei a medida. Pois então, meus amigos e minhas amigas, ficamos por aqui. Um forte abraço. Mais uma etapa concluída. O tempo acabou. Não deu para a gente terminar tudo, mas deixamos encaminhado. A gente chegou aqui, viemos restaurar aqui um fogão a lenha para o pai do meu cunhado. Fizemos o possível. Espero que vocês tenham gostado. Caso gostou e ainda não é inscrito, não se esquece de se inscrever, deixar o seu like, ativar o sininho. Gente, e sempre que a gente pode, a gente está passando um bom conteúdo para vocês. A gente vem aqui o nosso passeio, porém, no nosso passeio a gente trabalha. A gente não vem e fica assim, sem fazer nada não, porque eu gosto de trabalhar e sempre tem algumas coisinhas a gente vai fazendo para vocês. Na realidade, eu não ia nem fazer vídeo, porque foi só 14 dias que eu tirei para vir visitar aqui a minha família. Porém, vi muito conteúdo legal, que nem desse fogão a lenha. Falei, vou mostrar para os meus inscritos. Então, um forte abraço. Até o próximo vídeo. Que Deus possa abençoar cada um. E vocês que puder, se inscrevam, deixa o like. Fui, minha gente. Tchau, tchau. E até o próximo vídeo, assim, seja a vontade de Deus. Tchau, fui.